subiu. Na sacada as modelos tomando sol. Copo de 4-3 junto com a perol. Corrente brilhando tipo farol. Tipo jogador caro de futebol. Quanto vale o poder do Miguel? No ouvido de uma mulher. Eu falei bem no cantinho dela. Opa, Paleiro Clube Rio Pomba, vamos começar mais um vídeo pro canal. E ó, máscara, beleza? Obrigatório, né? Aqui é o seguinte, esqueci o rádio ligado, é rapidinho. Lavei a caixa de marcha Clec, que tava no amarelo, que ela tava vazando óleo. Agora que eu acabei de lavar ela, fui ver os parafusos tudo bambo. Não tem jeito, né? Arrumei aqui, ó, tá pra vender, viu? Se não me engano, é de uma variante. Beleza? Volkswagen, variante. Tô arrumando aqui, vou dar uma geral. Tô arrumando as peças do ar-condicionado da Caravan. Vou dar uma geralzinha aqui, beleza? Então vamos começar a jogar os brinquedos pra rua aí. Valeu. Dá uma geral aqui no Caravan também, porque eu desmontei isso aqui pra poder arrumar o chicote aqui. Um monte de fio desencapado. Tá ruim pra ver por causa da qualidade, né? Ó. Tô fazendo o esquema do som dela aqui. Mas vamos ligar a Caravan aqui, ó. O bom de ligar assim, tá dando reflexo por causa da claridade ali, beleza? O bom de ligar ela quando ela tá fria, que ela demora a pegar, então dá tempo de circular o óleo. Ó. E vai ligando. Uma hora ela pega. Apaga a luz do óleo até mais rápido. Beleza? Então vou deixar ela esquentar um pouquinho aqui. Vou tirar o ferro ali da garagem ali e vou dar um jeitinho de jogar tudo pra rua. Cansado já é. Vamos continuar arrumando isso aqui, né? Porque eu tirei mais coisa. Quantidade de bagunça, né? Aí eu pus aqui. Cheguei o motor 6 cilindros pra cá. Que deu reserva, né, da moçada aqui, ó. Pô, não tô conseguindo nem focalizar a câmera, tô doido. Cansado. Botei o 6 cilindros aqui, botei a caixa reserva aqui em cima do jacaré que mija óleo. O outro jacaré eu pus aqui pra guardar e o jacarezinho aqui, que vai virar o estacionamento de jacaré. Beleza? Por enquanto, né? Então eu vou arrumar lugar de pôr esse resto aqui. Arrumando lugar de pôr esse resto aqui, tudo vai facilitar. Então eu vou dar uma geral nisso aqui. Limpei a área aqui, ó. Vamos ver se eu consigo dar uma luz aqui. Então eu vou melhorar mais coisa aqui ainda. Que aqui eu vou trazer a mesa. Vou fazer isso aqui, embolsar tudo direitinho, ficar bonitinho. Fazer o painel de ferramenta legal aqui. Vai ficar top. Aqui vai ser o quartinho de ferramenta. Que aqui nesse canto aqui, acho que eu vou pôr o Fusca aqui, vamos ver. Até lá a gente vê como é que vai ser, né? E fazer o segundo piso, e essa mesa aqui vai pro segundo piso, beleza? Tá ali fora Caravan, o Opala amarelo e o Uno. E tá aí, ó, abastecer a Caravan. Agora eu vou continuar arrumando isso aqui, que o trem tá feio. E depois eu queria dar uma volta na Caravan. Vamos ver o que eu faço. Beleza? Galera, já tá de noite já. Aí eu não vou ligar o flash não, porque eu tô muito suado. Aí sabe como é que é, né? Eu vou dar uma volta na Caravan. Tem hora que ela dá uma rateada. Isso é vela. Eu sei que as velas dela tá muito ruim. O painel dela aqui onde fica o rádio tá desmontado, porque eu tô mexendo no rádio aqui. Mas eu vou dar uma volta nela, porque tem muito tempo que eu não ando nesse carro. E eu gosto dele. 6 cilindros pra andar é gostoso, né? Mas eu gosto de andar devagarzinho, não gosto de correria não. Rapaz, 6 cilindros é top. Aí, ó.
andando só devagarzinho, na boa, sem pressa. Não é verdade? O painel que tá todo desmontado. Agora tem que ver. Eu ainda não. Eu preciso acabar de arrumar a garagem. Porque eu preciso voltar a mexer nesses carros. E com a garagem daquele jeito não tá tendo como eu mexer. Preciso montar a máquina de vidro aqui do Caravan. Tá sem. O vidro tá amarrado aqui com um arame aqui pra não cair. Entendeu? O bicho ronca bonito, mas com essa vela aí, ele ronca bonito, ratia. Bem complicado. Vou dar só uma voltinha aqui, não vou nem andar longe não, porque não peguei minha carteira não. Ela tá puxando para um lado, eu já sei o que é. Pneu murcho. Ela tá com barulho igual 6x2, mas não é 6x2 não. Ela tá com cano. Coloquei um cano novo do motor pra frente. E aliás, do motor pra trás, né? E coloquei tinha um abafador da Tucson, daquela Tucson V6. Aí ficou com um ronco bonito, cara. Ficou parecendo 6x2. Ó, minha seta tá armada até agora. Que a luzinha parou de funcionar, não sei o que aconteceu. Ó, a energia tá trabalhando ali, vai fazer uma barulhada ali. Motoqueiro, me passa. Vai ficar dando mole ali. Ninguém na rua, agora tem 300 carros atrás de mim. Assim mesmo, né? Eu tô até retornando pra casa já. Foi só dar um rolezinho. A caravana nem esquentou, nem esperei a caravana esquentar não, porque sabe como é que é, né? A vontade de andar no carro é tanta que a gente tem que andar rápido. Puta merda, aí eu vim atrás de um caminhão. Vou parar aqui. Tá doido? Meu celular, eu filmo com o celular, todo mundo sabe, né? Então não tem muita qualidade não. O dia que eu puder melhorar isso, eu vou melhorar, se Deus quiser, beleza? Então vocês não precisam esquentar a cabeça não. Eu vou encostar aqui, porque a fila que tá atrás de mim é grande, viu? Então eu vou encostar aqui. Não tava vindo ninguém, eu entrei na rua, veio 300, ó, já passou um bocado, ó. Agora deu certo. Ó, doido. Tem mais? Não. Então vamos continuar aqui andando. Olha aí, tem ninguém na rua. Então é o seguinte, eu não tô mexendo ainda nos meus carros não. Entendeu? Eu já tô comprando algumas peças pra mexer. Igual já tem a peça da suspensão do Opala, do marrom. Já tem a direção hidráulica. Aquela caixa que tá de reserva eu quero pôr nele, pra tirar dele, que a dele também tá com vazamento. Só que eu só vou conseguir mexer depois que eu arrumar a garagem. Sem arrumar a garagem não tem jeito. A caravana quer acelerar, mas o povo não anda, não entende isso? Não tô andando a 20 por hora não, lá. O ninho tá ali ainda, o caminhão tá ali ainda. Pelo menos acelerar um pouquinho pra pôr a terceira, né? Beleza? Então galera, acabou aqui. Já guardei
O Opala, guardei a caravana, fico pertinho, né? O marrom tá lá na outra garagem, agora eu vou guardar um lá na casa da minha avó. E... cansado já, cara. Arrastei um motor 6 cilindros sozinho, cara. Sozinho. Eita, hein? Usina original, ó. 3 litros embora. Tá doido? Vou encerrar aqui. Que não tá sendo uns dias produtivos não, mas se Deus quiser, a hora que eu acabar de ajeitar a garagem aqui vai ser. Não é verdade? Eu tenho muita coisa pra ajeitar ainda. Pra trazer o Opala marrom de volta. E o Opala marrom de volta aqui eu já vou começar a mexer em algumas coisas. Ainda não sei o que, mas eu vou mexer. Beleza? Então curte, compartilha. Se inscreva no canal. Ative o sininho para receber as notificações. E os vizinhos ficam doidos. Ó. É trem. Valeu. Agora só há uma só solução: botar gasolina no velho Opalão.